Será que eu comprei bilhetes suficientes para o Cinepop? Eu sofro de claustrofobia. Eu preciso de espaço. A sala é enorme. Para de comprar bilhetes. Oh, jeitosa, vai lá buscar um whisky que eu trato isto. Ficas na bancada superior. Eu sou médico tratista. São 700 lugares. Está. 700. Calma, filho. Por tua culpa, a associação de freiras da pistoleira já não pode ir ver o filme. Calma, irmã. Eu tratarei disso. Essa dama é abusada. Aquilo é que é uma mulher antiga, hein? Que aguenta ali uma fila de homens. É areia demais para a tua caminhoneta, né? Sabes que se quando andares aí em projetos de cinepop, porque é que tu não largas o cinepop? Que só dá prejuízo e não vais assim para taxista, pá. Eu fiz o cinepop porque eu tinha um sonho. Dá para passarmos filmes tão bonitos. Dá para passarmos o Padrinho, o Alien. Dá para passar. Oh, Markley! Então tu nunca mais passaste os domingos em casa! Epá, desculpa, é que eu tenho o Cinepop, pá! Dá para passarmos o Guest of Dugo, dá para passarmos o Taxi Driver, dá para passarmos o Indiana Jones, dá para passarmos o Blade Runner, dá para passarmos o Dune, dá para passarmos o Ennioli. Tiago, temos um problema no projetor. Um problema? A sério? O projetor está a deitar fumo e você acha que não é sério. Bom, isso agora não interessa. E se não tratamos disso, as pessoas todas que pagaram para ver o filme vão ficar assim um bocadinho pró-chateadas. Portanto, o Tiago passa a favor de se levantar e ir ver o que se passa. Mas eu agora estava aqui a contar uma história a esse meu amigo. Que estava aqui a gostar tanto de me ouvir. Pois, mas as pessoas querem acabar de ver o filme. Ai, vai. Tá bem.